É aí galera, beleza? Seja bem-vindo ao CatoSom Games e pessoal, estamos aqui com mais um vídeo para falar de promoção na PSN. Vocês sabem, sempre que tem nova promoção eu trago aqui para vocês sempre trago a maior cobertura possível a respeito das promoções. E essa semana entrou, né na verdade, já fazem aí quase que 5 dias Que entrou a promoção de férias, que vai ficar ativa até o próximo dia 5 de julho e a promoção Bandai Namco. Também, até o próximo dia 5 de julho, nós temos vários itens com desconto. Só que na promoção de férias são 1.587 itens e na Bandai Namco nós temos 126 itens com desconto. Eu trouxe para vocês já o vídeo com a promoção completa que eu vou deixar lá na tela final para vocês e também o vídeo com as minhas sugestões. E esse é aquele vídeo onde damos aquela olhadinha em todos os itens que nunca tiveram esse preço antes para todo mundo. Aqueles itens que vieram pela primeira vez nesse preço. Então se você curte esse tipo de conteúdo, já vai deixando o like e vamos nessa para o vídeo sem mais enrolação. 3, 2, 1, 0, 0. Nós vamos dar aquela verificada aqui pelo site PS Prices, onde a gente consegue essa informação. De forma mais facilitada. E a gente já vê aqui que eles colocam como preço mais baixo de sempre, né? E cara, é top de linha esse site e eu sempre deixo o link dele aí na descrição. Mas se eu esqueci, pergunta aí que eu mando o link para vocês. E a gente já começa aqui com o disco Elysium. É um jogo que eu particularmente tenho curiosidade de jogar, mas tudo que eu vi e ouvi desse jogo me chamou muita atenção. E ele veio para consoles e nunca baixou muito, né? Ele está aqui por 75 e 21. Ele caiu mais um pouquinho ali. Né? Ele só tinha tido esse preço para assinante. Então é a primeira vez que ele vem para todo mundo. Por 75 e 21. É um preço aí a se pensar. Eu ainda estou meio é pensativo nesse jogo. Mas está aí pela primeira vez nesse preço. Evil Wish também não foi muito bem, está né? caindo aí. É um jogo recém-lançado, assim como o Callisto Protocol também. E o Long são os jogos mais recentes. É O The Legend of Dragon, que é um clássico, está né? inclusive no catálogo é, Deluxe. Por R$ 37,73. Estou devendo gameplay desse jogo aqui no canal. O Trinity Trigger também é recente, né? 143,60, a primeira vez. O Soldiers, esse sim. É, enfim né, chegou aí num preço que eu considero bem aceitável 73,43 mas eu acho que ele teve redução de preço né? é, ainda não ainda não teve redução de preço foi só redução mesmo de desconto eu achei que ele tinha baixado achei que ele era 120 mas não já era 104 mesmo inclusive ele ainda está um pouquinho mais barato para assinante por 68,18 precinho aí já mais aceitável o Bloodstained que também baixou né? é contudo também está no catálogo aí para assinantes da Extra mas por 49,87 se você não é assinante é um bom preço dois foguinhos cara sempre representa menor preço de sempre e aqui esse vídeo é só com os itens no menor de sempre ali tinha Loop também o Shadow of the Tomb Raider que já foi dado inclusive nos jogos mensais também vem aí no menor de sempre o Everdream Valley eu trouxe gameplay desse jogo é bem recente também no PlayStation o 107 e 12 eu ainda acho um pouquinho caro mas é um jogo interessante o Dead Island 2 ainda ainda muito caro né mas eu tenho muita vontade de jogar o Bayonetta que eu sempre recomendo quando ele vem em promoção um jogo que foi ali trazido do Playstation 3 para o Playstation 4 é um hack and slash no melhor estilo Devil May Cry contudo ele não tem legendas em português infelizmente mas é um jogaço recomendo bastante o Dark, é, o Dark Quest 3 também aí já caindo bem né 49 e 95 tá no preço, bem legal também. Não é um jogo que vai agradar todo mundo, né? É, a proposta do jogo é bem diferente, mas caiu bastante, né? Joguinho interessante para quem curte o gênero, aí pode ser uma boa opção também. Tem ali o One Piece, né? É Wavetail, que é um jogo que foi lançado a priori lá para é, Stadia, né? É, e depois ele veio para o Playstation eu trouxe, quando ele veio para o Playstation eu trouxe o gameplay desse jogo aqui Por R$ e 94, já é um preço legal, e R$ 79,95 acho um preço bem aceitável para o jogo O Control, que queres estiver no molhado, fala do Control, do FIFA né, é, também tem uma galera perguntando Poxa, mas é o jogo mesmo? É porque o FIFA provavelmente já vai sair, agora não vai ser mais FIFA né Mas já vai sair o próximo né, em Agosto, geralmente eles já começam a programar o novo. O Venkish, que é um jogo de FPS em terceira pessoa, interessante também por 31 e 17, um bom preço e muita coisa na primeira página, né? Com um bom preço, no menor preço de sempre. Tem mais versão aqui do Calisto Protocol. É, tem essa versão do TIA aqui também que eu acho que vale muito mais a pena você jogar pelo catálogo Extra, o Game TIA. Lembrando se eu deixar passar algum item que você acha que deveria ser mencionado, deixa aí nos comentários, o Cult of the Lamb aqui é só a DLC. O jogo, acho que ele não tá na promoção, mas tem uma versão do jogo que tá na promoção também. É outro jogo aí para ficar no radar interessante. Esse aqui, sim, Arise a Simple Story edição definitiva. Jogo sensacional. Tem gameplay aqui no canal e tá no menor de sempre. O Death My Cry 5 mais vir Virgil, né? É que se não me engano, é uma DLCzinha, né? Do jogo também. Nunca teve esse preço. Olha, ele sempre tá em promoção, mas por esse preço. É a primeira vez, pra quem curte aí, bom jogo de hack and slash também na promoção. Source of Madness, mais um que tem gameplay aqui no canal, bem legal. Esse daqui para mim é um dos mais imperdíveis dessa promoção. Pacote Mortal Kombat 11 Ultimate, mais Injustice, edição lendária. Muita gente perguntando se vem o jogo, é só um pacote. Sim, galera, vem o jogo. E são as versões Ultimate, tanto de um quanto do outro, né? Sensacional, é a versão Ultimate e a versão lendária Muito barato, e 44,99. Caiu praticamente a metade do que vinha, né? Muito legal mesmo isso aqui. Alguns pacotinhos, né? Tem coisa do Jurassic World e tal. O Two point Campus também tem algumas DL6. Eu acho que o jogo também tá na promoção, se não me falha a memória, é um dos que também caiu bastante. Nós temos aqui mais alguns algumas DLCs legal que agora o site né PS Price ele diz quando é DLC também para gente o Paper Cut Mansion que eu até comentei do jogo contudo ele é outro jogo que não tem legendas em português infelizmente também tem gameplay aqui no canal 62 e 94 para todo mundo e 52 e 45 para assinantes parece interessante mas é, não tem legendas em português infelizmente Alba que tem gameplay aqui no canal se não me engano tem uns 3 ou 4 episódios do jogo uma obra de arte cara joguinho bem interessante 41 96 para todo mundo já é um precinho e 36 71 para assinante está bem barato mesmo a boa aventura aí para jogar com toda a família bem divertido também e vamos nessa vamos de Tugis também por 52 e 45 também vem bem barato também tem gameplay aqui no canal e acho que eu tenho até uma chave desse jogo para é, sortear para galera, aí R$ 62,94 para todo mundo, R$ 52,45 para assinante. Começa a cair num preço interessante. O Dogs 2 por e 29,85 é um preço bem legal também né, para o Watch Dogs. É, ele vinha na faixa de R$ caiu mais um pouco. Também o White Dogs 2, lembrando que também está no catálogo extra, né? É, esses jogos da Ubisoft, praticamente todos no catálogo extra. E vale a por e 31,96 para todo mundo e R$ 27,96 para assinantes. É um joguinho simples, também tem gameplay aqui no canal, mas já é, é um descontinho a mais. Acho que nesse preço ele começa a ficar bem aceitável também. Castle on the Coast, o é um jogo que eu sempre comento dele aqui no canal, é porque é um jogo que eu não esperava nada até que me surpreendeu positivamente, joguinho simples também ali, bem zoadinho, mas cara por 22,37 para o 36 e 26,36 para todo mundo, aí também é, vale a pena assistir pelo menos a gameplay lá é, aqui no canal. É, o Suicide Guy também tem gameplay aqui, você tem que é, o personagem começa a ter Alguns pesadelos. E você tem que solucionar puzzle. aonde a solução do puzzle é você matar o personagem, o próprio personagem, para que ele acorde do pesadelo. 31 centavos, né, cara, para assinantes. E e 1,91 para todo mundo. outro jogo também está vindo assim muito barato mesmo. Joguinho simples com gameplay aqui no canal. Também. Insomnius, eu sempre falo do Insomnis, também é um jogo de suspense, bem interessante. e 33,27 para e 81 para todo mundo, também aí, legal. Eu não tinha visto que o Furry estava no menor preço de sempre, né? O Furry também é interessantezinho, cara, um joguinho é, que pouco falo dele aqui, é, mas volta e meia, ele tem tá promoção e tá bem barato, né? e 98 Joguinho aí que vale também, para não ser mencionado, né? Ser lembrado, o Furry Unleashed também um precinho bem legal bastante coisa do Jurassic World ali né também na promoção e no menor preço de sempre olha o que eu falei do Two Point Campus inclusive eu acho que eu coloquei no vídeo das sugestões se não me falha a memória o jogo de gerenciamento de campos né é, também tem o gerenciamento de hospital que eu curto demais esse daqui vem aí por 86.76 pela primeira vez num preço aí aceitável o two point campus tem também aí lego harry potter collection por 19 e 48 no menor de sempre e o legend of keepers que é outro jogo bem legal tem gameplay aqui no canal 78 67 e 68 e 18 78 67 para todo mundo 68 e 18 para assinante assiste gameplay é feio, jogo indie não é todo mundo que vai curtir é, tem gameplay aqui no canal você faz ali umas uma espécie de algumas dungeons o jogo é bem interessante para você ir é, de, se defendendo dos heróis né é bem interessante a proposta do jogo também é bem verdade mesmo 68 não é barato hoje em dia o dinheiro tá complicado de se ganhar mas é uma diversão interessante esse game um jogo diferente né o Pump Jack é outro que me divertiu muito quando eu é, testei ele aqui no canal vem por 47 e 97 um jogo que não baixa né Aventura também bem legal aí Pra galera, o Cursed de Golf também baixou mais um pouquinho. Também tem gameplay aqui no canal: 57 69 para sinante, 62 e 94 para todo mundo. O de golfe em 2D, uma história interessante, vale a menção. Assim como o Zombie Vikings também merece pelo menos ser mencionado. Já é um jogo mais conhecido aí por 4,99, Tá bem baratinho também. Algumas DLCs do Houte Survive, que é um jogo que eu gosto bastante de sobrevivência com visão isométrica, Torre é mais para galera das antigas aí, ainda muito caro, é 100, 107 reais, mas está no menor de sempre aí também. Página 7 tem bastante itens, né? Geralmente esse vídeo é bem curtinho, porque costumam ser poucos itens no menor preço de sempre, mas dessa vez tem bastante coisa no menor preço de sempre. Já temos sete páginas pelo menos e acredito que vamos ter Bem mais ali que eu vi que estava até a 9, né? MotoGP 2017 por 7,45. Dispensa apresentações. As DLCs do Back4Bloody também estão em promoção. E é legal, algumas DLCs é importante a gente estar tá de olho, porque não é toda hora que tem DLC boa em promoção. O Bee Simulator, né? Eu não tinha notado, está no catálogo extra. E é um jogo bem bonito, bem interessante. A vida de abelha ali, né? Por 9,90 Se você não é assinante, pode ser uma boa. Opção de jogo aí também, joguinho bem gostoso de você tá aí, é, dando aquele teste. E página 8, né? Eu suicide gay VR aqui também na promoção. Eu nem sabia que tinha ele na realidade virtual, deve ser bem complicado de jogar o Suicide Grey em realidade virtual. de que também é outro jogo sensacional, comentei dele também aí. R$ 31,98 é um preço bem aceitável e R$ 15,99 para essa versão aqui, bem legal mesmo o preço. Página 9, eu acredito que a gente está aí numa reta final, né? Tem muitas DLCs Aqui também, Way Down que eu comentei dele, né? Não tem legendas em português, gráficos datados, mas o jogo me agradou bastante. Joguei ele em espanhol na época que ganhei a chave e trouxe aqui no canal para vocês. Por 11,17 para está muito baratinho e 14,90 também. Preço aí aceitável, vale a pena olhar uma gameplay. Meteor Heroes que é o jogo que eu achei meio que é, repetitivo a forma de jogar. Mas uma historinha legal aí para jogar com a criançada, joguinho, a pegada de herói e tal, mas cada herói praticamente os mesmos comandos, a jogabilidade meio é, é, repetitiva. Gostosinho. 53,56 para todo mundo e 46 e 86 para assinantes. One True Hero, mais um também aí que trouxe gameplay, vem no menor de sempre, e 95 Também, MotoGP 2021 por 22 e 42 e página 10 já tô ficando rouco muita coisa em promoção no menor preço de sempre é o gravitar tem gameplay aqui no canal é esse sim bem simples mesmo é só para quem curtir demais jogos mais clássicos mais simples né é, não tem nem gráficos interessantes é um jogo bem simples mesmo mas é desafiador a ideia do jogo é uma proposta bem desafiadora mesmo, que bem difícil. Gameplay aqui no canal também e não tá toda hora em promoção não, em 26.95 é para assinante, tá no precinho, bem legal e R 32 e 34 aí para todo mundo. Aqui temos mais o que tem algumas DLCs também perdidas por aqui. e aqui termina é os itens que estão no menor preço. De sempre, tem bastante coisa no menor preço de sempre. E certamente deixei de comentar algum que você acha que deveria de estar nessa lista também. Mas e aí, pegou alguma coisa dessa promoção? Tá deixando passar? Tá mais aproveitando os jogos da Plus. Como é que está aí você nesse finalzinho de mês, até porque também finalzinho de junho, de repente a gente está mais apertado, tem que dar aquela segurada, mas tem vindo boas promoções. Essa eu achei uma promoção é, mais fraca, mais simples, mas tem até alguma coisinha aí se a gente dando aquela garimpada sempre acha um ou outro item para aproveitar. Deixa embaixo seu comentário, deixa embaixo também aí. Aquele item que você acha que tá valendo muito a pena. Se curtiu o vídeo, não esquece de deixar aquele like no descrito. É uma ótima hora para isso. Eu vou ficando por aqui. Aquele forte abraço. Valeu. Fui, galera.